Olá, meus queridos! Hoje é dia 31 de maio, último dia do mês, e nós estamos encerrando este mês juntos aqui também no nosso projeto Diário Espiritual da Fé. Quantas coisas estamos aprendendo e crescendo na nossa espiritualidade através das parábolas de Jesus. É muito bom acompanhar este livro com você. Espero que ele também esteja te ajudando a crescer na fé e na espiritualidade. Nós continuamos com as parábolas e hoje vamos iniciar a parábola do bom samaritano. Nossa alma anseia pela eternidade com Deus, mas persistimos em dividir nosso coração, uma pequena parte para Deus e o restante para o mundo. Todos nós queremos encontrar um caminho, uma razão que justifique nossos esforços e dê sentido à nossa labuta, ao nosso viver. Uma vida sem projetos, sonhos, metas é certamente frustrante. Na busca do necessário para o momento, podemos não perceber o que realmente importa. Queremos que Deus nos cure e faça a nossa vontade, mas para isso temos que mudar nossa maneira de pensar e agir. Assim como ninguém toca no fogo sem se queimar ou no gelo sem sentir frio, ninguém é tocado por Deus sem se transformar e se comprometer com o próximo. Aí nos deparamos com aquela velha pergunta: quem é o meu próximo? Para responder, Jesus nos conta esta parábola. E eis que um legista se levantou e disse para experimentá-lo: Mestre, que farei para herdar a vida eterna? Ele disse: Que está escrito na lei? Como lês? Ele então respondeu: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, com toda a tua força e de todo o teu entendimento, e ao teu próximo como a ti mesmo. Jesus disse: Respondeste corretamente, faze isso e viverás. Ele, porém, querendo se justificar, disse a Jesus: E quem é o meu próximo? Jesus retomou: Um homem deseja ir de Jerusalém a Jericó e caiu no meio de assaltantes, que após havê-lo despojado, espancado, foram-se deixando-o semi-morto. Casualmente descia por esse caminho um sacerdote, viu-o e passou adiante. Igualmente um levita, atravessando esse lugar, viu-o e prosseguiu. Certo samaritano em viagem, porém, chegou junto dele, viu-o e moveu-se de compaixão. Aproximou-se, cuidou de suas chagas, derramando óleo e vinho. Depois o colocou em seu próprio animal, conduzindo-o à hospedaria e dispensou-lhe cuidados. No dia seguinte, tirou 2 denários e deu-os ao hospedeiro, dizendo: Cuida dele, e o que gastares a mais, em meu regresso te pagarei. Qual dos três, em tua opinião, foi o próximo do homem que caiu nas mãos dos assaltantes? Ele respondeu: Aquele que usou de misericórdia para com ele. Jesus então lhe disse: Vai, e também tu faze o mesmo. Lucas 10, 29 e 37. Amanhã nós vamos acompanhar a explicação dessa parábola. Nós encerramos com o Pai Nosso, a Ave Maria e o Glória. Pai Nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, rogai por nós.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.